medo. A gente tá com medo. A gente ouviu um barulho, né? A gente fechou tudo aqui. Tudo mesmo. Mas a gente fechou aquilo. Porque ela não deixa fechar aquilo, né? Não deixa. A gente tá morrendo de medo aqui. Fechou tudo. A gente fechou esse também, ó. E esse aqui, ó. Quer dar like? Dê like, viu? Dê 300, porque... Não só assim. A cortina tá se mexendo. E tá muito calor aqui, viu? É muito estranho, viu? Oh, meu Deus. Doido. Não sei se vocês estão vendo, mas... Tá vendo? Mas eu vi um barulho de telha quebrando. Porque a gente tá brincando de bola. Aí depois a gente escutou esse barulho. Quando nós terminou. Cadê o buraco aqui? Não sei o que foi. Mas eu tranquei a porta, ó. Tranquei. Como vocês podem ver. Mas não dá pra botar esse ferro. Não dá. Tá tudo, começou de novo. Peraí. Tá tudo. Aí não dá. Vamos tirar. Pra tirar não dá. Não dá, viu? Mas 8. Eu sei que eu tô muito com medo, viu? Tá se mexendo, porque... Que negócio ali, ó. O botão? Tá com a sombra ali. De 300, viu? Sumiu. Que é isso, doido? Mostra aí, galera. Mostra aí pra galera. Ali, ó, tem um pouquinho ali. Um pouquinho na sombra ali, ó. Ali fora, tudo. Não sei se vocês vão pegar, viu? Mas... Até fazer um vídeo até só me chegar. Nós vamos tentar sobreviver aqui. Nós... Quando a gente transformar a gente como uma pipoca que tá ali. Eita. Esconde. Deixa eu ver um canto aqui. Ai, doido, eu tô com medo. Quando fica... Que medo que eu tive. Tem não. Tô com tudo. Olha, escutou tudo.